Seja muito bem-vindo, eu sou o Aki Galera. Vamos continuar com a nossa maravilhosa campanha de Hearts of Iron 4 aqui no canal do Aki, é mais um pra ter vocês comigo. Lembrando que essa série está sendo gravada ao vivo Se você não me acompanha lá na plataforma roxa, o link tá aqui na descrição deixa eu pausar esse cara aqui um pouquinho, pera aí Dá uma pausinha aí, meu querido, não para de atacar aí que tá ruim Pra quem tá me acompanhando aqui na live, sejam todos muito bem-vindos Obrigado pela participação de todos, vamos continuar a nossa campanha aqui, tá bom? Galera, é o seguinte, no último episódio nós conseguimos fazer um belo avanço aqui na, na China, né? E é questão de tempo aqui dela capturar, basicamente Contudo, a gente tava dando uma olhada e eu estou com um problema agora em equipamento de suporte Então, o que, que eu fiz, galera? Eu vou setar aqui um pouquinho mais de fábricas, tá? Eu já mexi nelas aqui, olha só. Eu vou setar um pouquinho mais de fábricas aqui para equipamento de suporte. Vou tirar um pouquinho das minhas fábricas antigas aqui de equipamento de infantaria. Porque a gente está bem de equipamento de infantaria, né? Está perdendo bastante por dia, mas a gente tem bastante aqui no, no inventário. Até porque nossa captura de equipamento tá bem decente. Inclusive, deixa eu me lembrar onde que dá para ver isso, galera acho que é no teatro equipamento, caramba, deixa, isso aqui é mão de obra perdida, deixa eu achar aqui um segundo. Aqui, equipamento recuperado, tá vendo? Então a gente consegue recuperar muito equipamento, tá a nossa taxa de captura de equipamento, certo? Isso aqui é maravilhoso, galera, isso aqui é muito bom, né? A gente consegue pegar muito, muito, muito equipamento dos caras. Então, isso aqui é o que tá dando uma segurada também na nossa na nossa campanha aqui. O que, que acontece? Eu Vou ativar isso aqui, tá? Vou ativar isso aqui pra gente ganhar um bônus aqui de avanço. Eu já dei uma estruturada aqui de novo nas nossas linhas que estavam todas desestruturadas. E eu vou tentar continuar meu avanço, mas somente com essas linhas aqui de novo, tá? Somente taticamente com essas linhas aqui. Deixa a linha azul e deixa a linha amarela paradinha aqui. Deixa eles pararem de, de tentar avançar. Vou avançar só por esse meio aqui que já é complicado o suficiente, né? A gente tá conseguindo furar o bloqueio, até muito bem obrigado aqui nesse lugar. Mas é importante que a gente consiga capturar esses caras rapidamente, né? Tem grandes. Bom, já tá quase, né? 32 pontos É, já tá quase capturando A China tá quase capturando aqui Eles não, não vão segurar muito tempo, não Hospital de campanha, maravilhindo Vamos pegar a polícia militar Que eventualmente nós vamos precisar Talvez eu pudesse, inclusive, começar a forçar Alguns pontos de interesse aqui, de fato Deixa eu ver aqui, galera, se tem algum lugar que vale a pena forçar. Então, por enquanto. Deixa esses caras chegarem aqui embaixo. Tem muitas unidades. Deixa eu, deixa eu ver como que vai ficar a organização deles. Tem cinco unidades, aqui tem quatro. É muita coisa reorganizar aí. Vamos ver. Você tá atacando lá embaixo? Eu não considero o ser que... a melhor opção, pra ser muito sincero. O cara tá vindo pra cá. É, whatever. Ataca lá embaixo mesmo e boa. Né? Uh, deixa eu ativar o ataque nessa divisão aqui. Dá um pouco mais. Um boost de ataque nessas divisões aqui. Uh, uh, nas brancas, né? E isso aqui já vai. Já vai nos dar um certo, uma certa ajuda. Deixa eu pegar essas unidades aqui. Vocês, por favor, ataquem nessa direção. Vamos tentar ganhar esse ponto aqui. Se não me engano, esse ponto aqui é um ponto interessante de supply pra gente, né? Então, vamos tentar ganhar ele aqui de uma vez por todas. Bem vai nos ajudar nesse ataque. Hein? Mais algum, alguns pontos aqui e a China vai capturar, né, galera? Como eu mostrei pra vocês, graças ao governo de colaboração, né? 21, é, 27 de, de qualquer coisa ali. Era what? Os caras não estão ativos, sei lá, não entendi. Deixa eu ativar isso aqui pra vocês também. Thank you. E deixa eu fazer só uma, um ajustezinho aqui. Você vem para cá, perfeito. O cara aqui também ele pode trazer um pouquinho para cá, perfeito. Isso aqui já é o suficiente pra gente continuar avançando ali. Como é que tá aqui? O avanço tá decente. Tem muita unidade aqui na cara. Isso é uma oportunidade gigantesca. É uma baita oportunidade, né? A gente tem que empurrar isso aqui. Isso aqui é planície. Somente algumas divisões, divisões fracas aqui na nossa frente. Isso aqui a gente tem que empurrar. E não é uma oportunidade que dá pra deixar passar, né? Não dá pra deixar nenhuma unidade aqui na nossa frente. Aqui não. Nesse lugar aqui não. E agora que a gente já empurrou, já empurrou aqui. Eu quero justamente continuar empurrando aqui nessa direção. Aqui tem uma travessia gigantesca, mas como essas unidades estão enfraquecidas. A gente consegue empurrar ali, ah, ok? Seria interessante que uma, pelo menos, ficasse pra trás pra garantir, né? Que a gente não vá suicidar elas aqui, ok? Achei que era a China capturando, pra ser muito sincero. Primeiro de Maio é um tempo decente, é um tempo decente. E eu, sinceramente, acho que se Chongqing cair, a, a China vai acabar capturando de fato. Eu, sinceramente, acho isso. É, acho que isso aqui é o suficiente pra China capitular, certo? De fato é, ok. Let's go. Perfeito. Capturados com sucesso. Capturamos alguns equipamentos, e tudo mais. Deixa eu pensar como é que a gente vai fazer esse tratado aqui, galera? Galera, eu estou achando que de fato o que eu vou fazer aqui é o seguinte: eu vou pegar essa província para pegar os recursos dela, essa província para pegar os recursos dela e essa província para pegar os recursos dela. Talvez essa província aqui também, também para pegar os recursos dela, certo? O restante, galera, eu meio que vou transformar a China Comunista em fantoche, tá? E daí eu vou entregar todo o restante pra China comunista. Waka, por que, que você vai fazer isso, cara? A poderio de manpower da China comunista é, é uma coisa, assim, insana, tá? Extremamente insana. Então, querendo ou não, eu acho que isso vai me trazer mais benefícios no jogo como um todo do que exatamente pegar isso aqui tudo pra mim. A gente já tá muito bem de fábricas, a gente já tá muito bem de, do restante, aqui. Okay? Por enquanto tá tranquilo. Terminar? Faltou alguma coisa? Faltou. O que, que faltou? Qingdao? Eu tô cego? Cadê Qingdao? Ok. De fato, eu tava faltando aqui. Eu não tava vendo. Termina aí. Hein? Pronto. Maravilindo. Então, eu tenho a China comunista fascista. Certo? E, galera, a sacada da China é isso aqui, ó. 25 milhões de mão de obra. Tá vendo? Cara, 25 milhões de mão de obra é mão de obra pra caramba. Ah, se tem uma pessoa que vai ter mão de obra agora, vamos nós, tá bom? Ah, deixa eu pensar nos próximos passos aqui, galera. Um segundo. Beleza, galera. Vamos lá. Vamos, vamos tentar. Vamos tentar. Vamos tentar ajudar o tio Hitler aqui a vencer a segunda guerra. Vai. Deixa eu desfazer a minha facção aqui. Vamos ver se eu, eu fico mais ah, legal pro tio Hitler. Hitler, deixa eu me juntar à sua facção. Yay, thank you. Legal, tio Hitler. Somos todos amiguinhos. Deixa eu pegar todas as unidades aqui. Vocês, por favor. Traça. Traça. Dragão, oh Deus, não consigo conversar Uma linha de retirada pra cá Perfeito, ok Vai pra lá, tá? Todo mundo vai pra lá, tranquilo Vamos começar também a criar algumas unidades aqui Vocês são 12 wish, tá bom 12 Wings sem suporte, tá aqui Perfeito, ok Deixa eu treinar algumas dessas unidades aqui, galera Vou treinar 48 dessas unidades aqui, pelo menos, tá bom Preciso de mais dois exércitos, principalmente pra proteger o meu lugar Na verdade, até mais 48 eu preciso de 72 exércitos, vai 72 72 divisões aqui Eu acho que isso é o suficiente pra gente fazer o que eu quero fazer Perfeito, ok esses caras treinando aí, deixa eu ver. Tá de equipamento? Não dos melhores. É tudo bem, né? Tudo bem? Tudo bem, certo? Certo. Deu o equipamento de infantaria que a gente precisava. Perfeito. Aqui nos focos eu não preciso de nada. Só que uma das coisas que eu vou precisar, que eu tava até comentando com vocês, tá faltando muito recurso agora, tá vendo, galera? Então agora eu vou começar a fechar minha economia. Eu não preciso colocar exportações ilimitadas exatamente. Mas eu já posso descer aqui pra foco em. Espera. É isso mesmo? Aqui em recurso do mercado já fica em 50%, certo? Certo, ok. Vamos descer um pouquinho, eventualmente a gente pode descer até mais, mas por enquanto eu quero ainda o, os nossos, nossos bagulheques ali, certo? Ok, ah, todos os meus navios, por favor, deixa eu juntar todos eles. Importantíssimo que esses naviozinhos aqui venham todos para cá, tá? eventualmente todos para ali, por favor. Thank you, thank you, thank you, thank you. Só vamos, né? Só vamos, perfeito. E agora é esperar minhas unidades se colocarem, se posicionarem. Esperar tudo acontecer aqui, tá tudo maravilhoso, né? Petróleo, a gente tá tranquilo ali, tranquilo, beleza. Como é que tá de equipamento? Fazendo equipamento, fazendo equipamento de suporte, né? Tá muito bem de equipamento, pra falar a verdade. Tô até impressionado, galera. Pra ser muito sincero. Tá fazendo muito mais equipamento do que eu imaginava. Alumínio, ao invés de eu comprar de você. Não quero comprar alumínio de você, não. Vamos comprar aqui de banchuco mesmo, boa. Banchuco, me dá seu alumínio aí, boa. Eu tenho que dar uma olhada aqui como é que tá a questão. Não território ocupado, eu quero ver o súditos provavelmente todos. Provavelmente tá começando a subir. Uma das coisas que eu deveria começar a fazer é justamente descer da China. E aqui no nosso foco, galera, eu vou começar a colocar aqui a supressão de surto. E vai fazer uma bela diferença pra gente. Deixa eu também ajustar isso aqui primeiro. Depois a gente vai colocar nossas fábricas para trabalhar aqui em Manchuko. Talvez o anexo Manchuko. Aí, don't know Como é que tá isso aqui? Produzir exército. Não, todo o restante aqui tá tranquilo. O pacto anticomiterna, etc. Isso aqui também tá tranquilo. Perfeito, ok. Eu quero descer mais aqui. Talvez isso aqui. Talvez a escavação não seja ruim. O que será que a gente deveria pegar, galera? Mais tecnologia? Vamos pegar mais tecnologia. Tecnologia, pra fazer tecnologia faz sentido sempre. Deixa eu começar a quebrar. As coisas desse cara aqui. 450 dias? Uau! Outra coisa que a gente poderia começar a fazer também é. De cara aqui. Pegar você. Vamos fazer uma rede de espionagem aqui. Okay. Vamos fazer uma rede de espionagem e okay. Vamos fazer uma rede de espionagem. Okay. Deixa esse cara espalhando a rede de espionagem aí. Por enquanto tá tranquilo. Como é que tá nossas agências? Teologia, se a gente tá trabalhando exatamente onde a gente tem que trabalhar. Tem captação com auxílio de máquina, a gente deveria começar a pegar isso aqui. Vamos pegar. Continuar melhorando, fazendo as melhorias, as devidas melhorias. tranquilo na nosso barco aqui, deixa esses caras se matando aí. União Soviética, é nóis. Nice. Deixa eu até melhorar a relação. União Soviética, você tá por fora. Eu te adoro, cara. Toma, toma uma melhora de, de reputação aí. Tranquilo. Treinamentos aqui eu não preciso de nada. É, todo o restante tá de boa, galera. Olha é só, dar uma segurada. Como é que tá isso aqui? Okay? Não, não, não. não, não, não. Deixa isso aí com você. Não quero isso aí, não. Tá de boa. Okay. Deixa eu só clicar aqui também, galera. Senão depois eu vou esquecer. A gente produzir exatamente a quantidade de exército que a gente precisa, né? O equipamento tá muito tranquilo. Muito tranquilo. Muito tranquilo. Essa unidade aqui é muito forte. 24 hits com todo o suporte aqui necessário. Isso aqui é uma unidade insanamente forte. E essa unidade de 15 aqui também, ela tá bem preparada também. É, a gente tem ali companhia de motorizado e tal. Inclusive, deixa eu olhar uma coisa. Você não. Você tá usando logística, manutenção. Ah, destacamento de cavalaria. A gente poderia mudar você justamente pra companhia de recall. Ou companhia de recon com. Um carrinhos, né? Carrinhos também seria uma boa. Deixa eu ver. Carro blindado. Será em 360 a gente tem alguns no depósito. Isso aqui não seria uma má ideia. Isso aqui é um recon enorme nessa unidade. Fazer, é, acho que vale a pena. Inclusive, deixa eu colocar mais algumas unidades aqui produzindo carrinhos eventualmente, tá bom? Perfeito, né? Perfeito, ok? Deixa eu voltar pra cá, pra cá, tranquilo. É, okay, o que, que tá rolando? A Itália se juntou ao eixo. Legal. Né? A zoeira tá acontecendo. Adiós! Deixa eu pegar esses caras aqui. Eu não quero suas unidades. Thank you. Galera, assim, a gente tem muito manpower, Deus do céu. Muito, muito, muito manpower. Poderia pegar a companhia de manutenção, essas coiseiras aqui, não seria ruim. Começar a melhorar a nossa infantaria aqui. Tranquilo. As unidades já chegaram aqui? Ainda não? Estão viajando ainda. Esses caras, será? Estão vindo aqui pelos straits, tá vendo, galera? <laughs> um monte de japonês passando aqui na. na falando aqui. Ô, oh, oh, amiguinhos! Tô passando aqui, mas relaxa! Não tem nada com vocês, não. Tá tranquilo. É nós, Abraço. Love you, <laughs> Ai, galera. Muito bom. Ó, só a galera. Ó, a quantidade de exército passando aqui, ó. Tá dando aquele oi. Falando e aí, galera. Como é que vocês estão? Tranquilo? Tranquilidade tal. Tô passando aqui. Finge que não é com nós. Tamo junto. meta de máquina avançada. A gente pode descer ainda mais. Vamos pegar a escavação, vai. Vamos pegar a escavação de uma vez por todos. Testar soviético? Não. Deixa o soviético sem teste mesmo. Os caras. Elas já, já enfrentaram muita parada ruim. A China aí fazendo o que ela tem que fazer. Quanto? 26 milhões de manpower. Meu Deus. Muito manpower, galera. a gente prover equipamento pra China, ela lança uma quantidade insana de exércitos. É assim, insana mesmo. Né? Como é que tá esse treinamento aqui? Tá indo, tranquilo. mais 72 regimentos ali, né? Muita coisa, mais três exércitos completos só para proteger nossa, nossa capital ali. A gente tá muito bem obrigado, né? E aí, amiguinhos, estamos chegando, ó. Os japoneses invadindo, ó. Invasão japonesa, galera. Olha a quantidade de japoneses passando. <laughs> Muito bom. Ei, você, me dá acesso militar aí, pô. Bem que eu acho que eu já tenho acesso militar, eu só não tô subindo por aí, sabe se lá Deus porquê, né? Tá tranquilo. Eu preciso um pouquinho de combustível, não seria ruim, não. Mas tá bom, vamos lá. Ah, vale a pena ter divisões de artilharia? Cara, vale, a artilharia é bem forte, depende do que você quer fazer. É o Imperador Hirohito indo visitar a rainha da Inglaterra, pensando. Vou ter que mandar reformar esse palácio, não gostei muito da cor. Exatamente. Pô, esse pessoal aqui tem que fazer uns templos japoneses quando usa carros, lançador de foguete? Quando você quer destruir infantaria, basicamente. Você quer ataque leve, lançador de foguete é uma boa. Galerinha chegando, tal, tranquilo, né? Todos os meus navios já estão aqui, ó. Todos colocados, né? A gente tá abastecendo aqui de combustível de novo. Naviozinho ali colocado. Cara, vai ter invasão. Vai ter invasão naval. União Soviética? É, quer dizer. É, United Kingdom, vai ter invasão naval. Vai ser complicado para você a vida. Talvez, inclusive, a gente deveria estar tá justificando essa. Se bem que o Reich já vai atacar, né? Talvez, inclusive, eu, eu tenha que começar a dar deployment nas minhas unidades. Justamente para proteger lá. Porque eu não preciso aceitar a guerra logo de cara, né? Tem isso. Tem isso. Deixa as unidades chegarem aqui, galera. E daí a gente já vai começar a preparar nossa, nossa invasão, né? Ah, esse lugar aqui, felizmente, tem bastante supply. Então, não acho que o, que o Heike, ele vai ridicar esse supply pra gente. Por enquanto tá tranquilo. Todos os meus navios estão aqui? Aparentemente sim, ok. Não estou produzindo submarino, vai saber por quê. Tá faltando aço. <laughs> pra variar. Deus do céu. Aqui tá tranquilo. Aço não tá tão tranquilo assim, mas tá bom. Não vou colocar mais unidades ali produzindo aço, não. Beleza. Ah, eu quero... Deixa eu pegar... Eu quero construir um monte de, de fábricas civis nesses caras. Ah, Waka, por que você vai fazer isso? Basicamente, galera, pra diminuir aqui a quantidade de... Pra diminuir a. Caramba, como é que é o nome? Fugiu o nome, galera. Pra diminuir. Ah, caramba, é disso aqui! Fugiu! Fugiu o nome disso aqui! Oh God! Autonomia. Thank you. <laughs> Obrigado, jogo. Autonomia. Isso. Era isso que eu queria falar. Beleza. Galera, deixa eu preparar algumas invasões aqui. Se bem que tem umas unidades chegando aqui ainda. Meu Deus do céu. Unidades ainda no mato. No, no mapa, por aí, espalhadas. Não, né? Não, ok. Deixa eu preparar algumas invasões aqui, eu já volto com vocês. Beleza, galera. Fiz aqui as ordens que eu queria fazer, né? Demorou um certo tempo aqui, mas é importante. Quando se usa caso, lançador de foguetes, essa eu já, já responde, né? Reputação com auxílio de máquinas, maravilhoso. Beleza. Poderia pegar anti-partisan também, não seria ruim. É, na, na real, não preciso de mais nada daquilo ali, não. Isso aí tá tranquilo. Posso me tornar mestre espião? Definitivamente posso. Seria maravilhoso. Tem uma coisa a mais ali, tranquilo. A gente tá ok de manpower, eu acho. Não preciso me preocupar com isso. Acho que por enquanto tá tranquilo também. A única coisa que eu deveria fazer. Bom, eu, eu poderia, na real, fazer o seguinte. Deixa eu vir aqui na China. As unidades aqui tem 8. As unidades aqui tem quanto? 20. Uau. Ou é, ou é 8 ou é 80, né? <laughs> Definitivamente. Deixa eu copiar. Seria um pouco mais complicado. Vou ir pra 24 de vocês, né? Tá, eu vou copiar vocês. Copia vocês. Perfeito, quem Deixa eu dar uma editada nisso aqui. Ir pra 24, talvez ir pra 24 não seja uma má ideia. Custa 20, se voltar custa 10. Tá bom. Deixa eu compartilhar aí mesmo e boa. Isso aqui vai ser o modelo 24W em suporte. China. Pronto. E aqui eu vou colocar. Pode ser um modelinho assim, perfeito. Vou salvar isso aqui, galera, porque eu pretendo usar essas unidades aqui nessas divisões que eu criei, tá? Porque uh, basicamente eu preciso defender meus portos e, e bordas e coisas desse tipo. Então, pra não, não sofrer aqui com a China, eu vou deixar dessa maneira, tá? Na guerra que a gente travar aqui, bom, a França, eu tenho um espaço aqui de guerra contra a França. Felizmente, os caras estão me defendendo aqui. Eu espero que eles me defendam pelo menos. E vamos ver o que, que vai dar nisso aqui, né? Eu já posso dar deploy em, nessas unidades. Vamos dar deploy nelas aqui aqui em Osaka mesmo tá bom pode dar deploy assim que possível polícia militar beleza não vou reclamar de pegar a polícia militar teria a frente ah importante vamos pegar mais invasão aqui eu, talvez depois a gente invadir vai ser ótimo deixa eu criar uma outra divisão aqui algo de errado não está certo um dois três quatro para cá um vem para cá deixa eu pegar esse restante aqui um dois três para cá perfeito agora sim deixa eu criar mais uma uma divisão aqui, né? Vou colocar um outro marechal qualquer, se a gente tiver disponível. Aparentemente não. Vou ter que indicar alguém. Pode ser você. Ou alguém de defesa. Pode ser esse cara aqui. Tem Linhagem samurai. cara inconsequente, meio ruim. Puxa de promoção, tá bom. Gostei de você. Terrível, mas tá bom. Provavelmente você. Vou pegar esse cara. Vamos colocar aqui doutrina não ofensiva, mas doutrina defensiva. Perfeito. Vamos pegar aqui a organização primeiro. Perfeito. A gente já tá ótimo, perfeito. E aqui vamos colocar qualquer general. Qualquer um, tanto faz, né? eu, eu não vou perder muito tempo com isso aqui, não. Ah, pode ser você. Pode ser você, tá ótimo, perfeito. E o que, que eu quero fazer com essas unidades aqui, galera? Basicamente, eles têm que me defender, tá? Deixa eu colocar aqui rapidinho, fazer o um micro gerenciamento que eu já volto com vocês. Pronto, galera, eu fiz aqui o que eles têm que fazer. Coloquei um exército para defender a nossa ilha. Outro exército para ficar aqui na borda, nessa borda aqui com a França, que eu não pretendo exatamente invadir. E outro exército para ficar nessa borda aqui com o um raid britânico. Apesar de eu achar que a China não vai entrar na guerra, certo? Beleza, galera. Só que, contudo, né? Eu vou transformar essas unidades aqui. Eu vou transformar ela em 24 is sem suporte lá da China, né? Vou ter que gastar bastante equipamento de infantaria e tudo mais, mas vai valer a pena porque vai liberar bastante manpower pra mim. E com esse manpower que eu liberar, eu vou treinar mais algumas unidades aqui, ó. Eu preciso de pelo menos mais um exército. E esse exército eu vou utilizar ele justamente pra defender essa ilha, essa ilha, essa pontinha aqui. Enfim, algumas pontinhas. Artilharia nível 3, maravilhoso. O Reich alemão já tá estourando a guerra. E aí? Ai, que seu precipitado. Cara, deixa eu começar pegando pegar aéreo aqui, que eventualmente é possível que a gente precise, né? O Reich ainda não me chamou pra guerra, mas a Polônia já se aliou aos aliados, né? Ou seja, o Reich já está em guerra contra os aliados. E agora a, a, a grande guerra aí já começou, né? Vamos esperar esses caras chegarem na posição ali. Definitivamente eu não quero entrar na guerra ainda, né? Seria, uma, seria ruim entrar na guerra ainda. Não tem exército posicionado nem nada. O Reich já tá me chamando pra guerra, né? Eventualmente eu vou, eu vou me juntar. Mas não agora, ainda. Preciso desses exércitos posicionados. E assim que eles se posicionarem, a gente vai ter alguma, alguma chance aqui de, de vencer essa guerra, galera. Let's go, guys. Come on. Beleza. Dionísio adoece. E aí? Perfeito. Esses caras se posicionarem ali. A gente precisa colocar eles em cada um dos cantos aqui. Boa. Eu tô ó, fechando essa. essa Passagem aqui, nessa passagem aqui Tô colocando unidades ali pra, pra me defender Ah, meus puppets também estão vindo Só que eu acho que se eu não Chamar meus puppets, eles não vão Entrar na guerra, eu acho, né De vez em quando o, o jogo ele passa Enfim, tem alguns mistérios aí que acontecem Mas eu realmente acho que isso aqui não tem grandes segredos Não é que realmente funcionaria assim Da maneira esperada tutu, tutu. em vamos lá galera, muita coisa ainda pra andar Pouquinho, né, caso eles terminarem de se posicionar Realmente a Polônia já deve estar tá capitulando o Reich já tá quase em Varsóvia, já. A invasão aqui costuma ser muito rápida. Insanamente rápida. Perfeito. E como é que tá aqui? Deixa eu ver. Só você se posicionar, é isso? Bom, você se posicionou. Aqui tem mais algumas unidades vindo pra cá. Deixa eu terminar de se posicionar. Eu garantia. Perfeito, ok. Galera, com esse cara aqui se posicionando, nós ficamos em ponto aqui, né? De, de fato, entrar na guerra contra os aliados e conseguir vencer a guerra aqui pro Reich, tá bom? Com tudo... Vou encerrar, galera. Vou encerrar esse episódio. E no próximo episódio a gente continua com a nossa campanha aqui, tá bom? Mais um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço do Aka. E até mais. Tchau, tchau.